três Copas do Mundo. Ronaldinho, que tabela! Fernandinho, cara a cara, driblou, foi travado, bateu! Gol! É do Atlético! Um lindo gol de Fernandinho! Linda jogada, bem trabalhada, no talento, o torcedor vibra demais! Veja, Fernandinho, que toque de gênio de Ronaldinho! Fernandinho driblou, chegou a ser travado, mas esticou o biquinho da chuteira e bateu pro gol! Fernandinho, 1 pro Atlético, 0 pro Vasco. Logo no início do jogo, o Atlético mostra a sua força.